Amigos, estou aqui com um micro-ondas. O cliente pediu para me deixar todo no estilo 3D prata. Veja como ficou. Olha os acabamentos aqui, ó. Ficou show. Acredito que a cliente vai adorar, hein? Quiser fazer no seu, é só entrar em contato. Zap 99458 1116, ok? Era Spin Envelopamentos.